estamos aqui comemorando um belo de um ano com um crescimento na empresa Delta Fire e agora representando essa estrutura da Delta Fire lá em São Paulo, que é o metade do mercado brasileiro na prática. Vamos falar um pouquinho de como é que tu está vendo o setor, uma tecnologia que a Delta Fire colocou aí sem fio, cumprindo todas as normas, sendo homologado aí pela Anatel também, mas trazendo um mercado absurdamente grande na prevenção de incêndio para o Brasil todo, até porque a gente tem tudo por fazer ainda. Na realidade, Quadro, o que está acontecendo é o seguinte, o mercado mudou muito depois do advento triste aqui no Rio Grande do Sul, né? E as pessoas começaram a ver a segurança como um item primordial dentro da sua estrutura e da sua empresa. Isso fez com que todos os fabricantes se adequassem a uma nova realidade, a uma nova responsabilidade. As pessoas responsáveis pelas empresas também hoje estão preocupadas com esse tipo de coisa e faz com que o mercado cresça. Nós, hoje, como nós estamos da vanguarda de um segmento e de um tipo de produto, que é o wireless sem fio, a gente tem efetivamente grandes perspectivas e grandes possibilidades de negócios. Tá? O grande diferencial é a agilidade, é a resposta do produto. Comenta para a gente passar para o mercado brasileiro. Hoje, primeiro porque você implanta um sistema fácil de você implantar, fácil de você acompanhar, de uma manutenção barata, que faz com que as empresas hoje, com redução de custo, optem por esse tipo de produto. Tá? Ele pode, num primeiro momento, ter até um gasto um pouquinho maior de investimento, mas isso, com o passar do tempo, se dilui no custo, efetivamente, de manutenção. E a Delta Fire, como se preocupa sempre com o seu cliente final, o que, que ela faz? Ela treina o pessoal da própria empresa, compradora, consumidora dos nossos equipamentos, para que eles mesmos tenham condições e possibilidade de gerir, de fazer sua própria manutenção. Então, isso fica muito prático e muito fácil de você fazer. Inclusive, uma coisa positiva é que, por exemplo, o empresário trocou de pavilhão, saiu de uma cidade para outra, de um bairro para outra, ele pode utilizar a estrutura que ele já tem montada e levar. Sem fio, ele tira a estrutura e leva o projeto. É, porque, na realidade, o projeto com fio, o caro é a infraestrutura. E ele perde tudo isso quando ele muda, se ele faz uma ampliação. Então, o nosso não, é dois parafusos, você muda tudo. E tudo é aproveitável, tudo é aproveitável. Então, a Delta Fire hoje tem uma responsabilidade muito grande. Por quê? Porque, efetivamente, ela é líder de mercado nesse segmento. Ela vai trazer muita gente no bojo, muita gente que vai vir para entrar também nesse segmento. E isso é bom, porque cria uma concorrência. Nós temos um produto competitivo, bom, de qualidade, com preço justo, e a gente, a tendência, efetivamente, é crescer e evoluir. Como é que eu acesso lá a empresa Delta Fire lá em São Paulo? Sempre é Delta Fire. O site é www.deltafire.com.br e São Paulo vai estar dentro desse site com os contatos, os telefones, tudo que você precisar. Essa é uma empresa de tecnologia trazendo parceiros, trazendo os representantes no Brasil todo, saindo de Caxias e conquistando esse mercado que tem muito trabalho. Esse ano crescendo praticamente 30%. Olha os números que a gente está passando aqui, economia crescendo zero, não sei o quê, a Delta Fire crescendo praticamente 30%. É a prova que tem muito mercado para se trabalhar. E com gente qualificada, com parceiros bons, o mercado está aí para ser conquistado e trabalhar. Acompanhe a programação nossa.